Ainda esperando o Pearson. Não tem como saber o que ele fará, mas o histórico dele não é lá essas coisas. Se você estivesse aqui, Paul, sei que você daria um jeito nele. Vamos torcer para que Zussman e Aiello consigam aguentar firme até nós chegarmos com nossas armas. Solicitando verificação de comunicação. Estão me ouvindo? Câmbio. Se me permite, senhor, talvez a gente devesse seguir para o ponto de reagrupamento. Ainda não. O Pearson vai chegar. Senhor. É verdade. Pearson será responsável pela morte daqueles homens na passagem de Kazreen. Um dia, Daniels, vai ter seu próprio pelotão e verá que há duas opções. A ruim e a pior. Se concentre nos seus homens. É isso que vai te fazer superar. Fala isso pro Pearson. E Pearson? Reze pra nunca se encontrar nessa situação. Tenente! Acabei de receber uma transmissão de Baker. Eles vão atacar a colina 493. Pearson está com eles. O quê? Ele levou nossos homens e o segundo pelotão. Prepara! Vamos! Vamos! Talvez Pearson ainda esteja na base da colina. Acho que já passamos disso! Continue andando, cacete! Parecem os rapazes! Daniels, você tá bem? Sim, tô bem. Cadê o ref? Pearson levou eles pra atacar as armas. Imploramos por reforço. Filho da puta teimoso. Vamos voltar por vocês! Depressa, precisam da gente! Estão chegando do lado oeste! Esquerda! Não tem outro caminho! Temos que subir a colina! Avancem com cuidado! Jogando uma granada de fumaça! Cabeças pra baixo! Vai, vai, vai!
Preciso de mais munição, tenente! Arremessando granada! Vão avançando! Na direita! Estão encurralando os rapazes! Estão nos massacrando! Atirador abatida! Sobrou dois atiradores! Em frente! Mais uma metralhadora! Eliminem ele! Daniel, vamos! Eliminados! Metralhadoras abatidas! Avançando! Temos que chegar no Pearson! Daniel, toma! Por favor, me ajudem! Pra baixo! Não consigo... Aguente firme, amigo! Me leva pra cobertura! Abaixem! Aguente firme, amigo! Tô bem! Valeu! Daniel, vamos! Continuem subindo! Subam ali! Temos que ir até Daniel, o nosso você pelotão, conseguiu! Lá. Bom te ver, amigo! Pearson! Que diabos você estava pensando? Eu continuo na missão! Vamos mandar o engenheiro limpar aquela casamata! Isso não acabou! Daniel, escolta o Parker até o bunker para ele armar uma carga lá! Sim, sargento! Daniel, me avisa quando estiver pronto! Fique de cabeça baixa e vai! Daniel, atira na metralhadora da casamata! Subindo! Vai, vai, vai! Cobertura! Fogo do bunker suprimido! Me avisa quando quiser ir! Vai, agora! Quando estiver pronto, soldado! Fogo de supressão! Fogo da metralhadora suprimido! Vai! Limpo! Armoel! Daniel, atira na metralhadora da casa mata! Inimigo avançando pra nossa posição! Feita um fogo de supressão! Sem metralhadora! Me avisa quando quiser ir! Fogo de cobertura! Pegue sua munição, Daniel! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Atira na metralhadora da casa mata! Fogo do bunker suprimido! Pronto ao seu sinal! Lá vou eu! Aperta o fogo de supressão! Fogo do bunker suprimido! Vai, agora! Peri, vou subir, me dê cobertura! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Alemães em frente, não temos apoio! Explosivo!
Fique de cabeça baixa e vai! Vamos! Subindo! Vai, vai, vai! Metralhadora! Fogo do bunker cobrindo! Pronto ao seu sinal! Agora é a sua chance! Indo! Fogo de cobertura na metralhadora! Agora é a sua chance! Pronto ao seu sinal! Entrando! Daniel, atira a metralhadora da casa mata! Infantaria inimiga à esquerda! Granada! Fogo de cobertura! Fogo do bunker suprimido! Já podemos avançar! Entrando! Bunker foi abatido! Daniels, pega a carga, perdido o trabalho! Certo! Me cubram! Indo pegar o explosivo! Fique de cabeça baixa e vai! Pressão naquela metralhadora! Subindo! Vai, vai, vai! Cobertura! Fogo da metralhadora suprimido! Me avisa! Agora é a sua chance! Pega sua munição, Daniel! Suprimam a metralhadora! Fogo da metralhadora tudo suprimido! Limpo. Subindo! Me dê cobertura! Posso ir? Fogo de cobertura! Chucrute lançando granada! Agora é a sua chance! Subindo! Daniel, atira na metralhadora da casa mata! Daniel! Prepara o fuzil! Pressão naquela metralhadora! Fogo da metralhadora suprimido! Já podemos avançar! Vai. Tô indo! Senhor, pronto para munição! Pro bunker, vai! Quantas baixas? Nós executamos a missão. Quantos? Tínhamos que tomar essa colina! Devia ter nos esperado! Não tinha tempo! E os nossos homens? Tínhamos ordens! Pro inferno com as malditas ordens! Acha que eu queria isso? Somos engrenagens numa máquina, Joseph. Se alguém começa a ir pra outro lado, o resto quebra. Quando se esqueceu disso? Esses são os meus homens. Os nossos. Quando esqueceu? Os 150 ainda estão atirando contra nós. Continuem avançando. Vamos eliminar eles. Daniels, artilharia adiante. Abre aquela porta. Daniels, abre a porta. Inimigos na trincheira!
Daniel, granada de fumaça! Granada de fumaça lançada! Me passa, rápido! Te dou cobertura! Lançando fumaça! Inimigos abatidos! Daniels, usa uma termita naquela arma! Acaba com aquela arma! Cuidado, explosão! Yankee Schweine! Bunker à frente! Tem mais armas adiante! Continua avançando! Aqui! Aqui! Granada de fumaça! Preciso de mais munição, tenente! Granada! Temos que varrer a área antes de atacar a 150. Eliminem eles! Ah!
50! Jogando granada! Indica ele, sargento! Derrubem ele! Explosivo armado! Tiger! Cubra o Flick! Temos que eliminar! O quê? Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Você arma uma termita atrás. Agora, mexam-se! Tarde demais! Não podemos recuar! Queima!
Droga! Preciso de munição, senhor! Preciso de munição, senhor! Tá aí, soldado! Tô aqui! Aqui! Granada! Arremessando granada! Eu te ajudo, filho. Tenente! A mim. Verfluchten Schweine. Arschlöcher. Sie werden uns nie schlagen. Was machen Sie hier auf unserem Kontinent? Arschlecken, verfluchten amerikanische Schweine.
Scheiße! Turner! Reforça os inimigos! Recuar! Não vou conseguir! Me deixa! Estou aqui! Vai! Não vamos conseguir! Aqui. Se levanta! Eu vou segurar eles! Você tem que ir! Vai! Foi uma honra! Nenhum sacrifício é em vão! Vai! Anda! Dá jeito! Anda! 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 Não! Sai! Senhor, achei que o senhor ia gostar. Você achou errado. Veja, estamos em um mundo novo, Daniels. Meu mundo. E pode apostar que eu não vou hesitar e nem vacilar diante das minhas responsabilidades. Quero que seja meu segundo. E você vai me ajudar 1000%. E vai garantir que todos aqueles homens façam o mesmo. Menos que isso será uma transgressão. Agora sai da minha frente. O Turner cobriu nossa retirada e morreu no processo. Não é fácil escrever isso, ou viver com isso. Ele garantiu a nossa fuga e protegeu o comboio. Então não morreu em vão. Pelo menos é no que eu quero acreditar. Seis semanas se passaram desde que o Turner foi morto e eu fui promovido. É Natal. Estamos nos embrenhando na floresta de Ardenas, na Bélgica. Está tão frio que estamos mijando cubos de gelo. A luta vai ser ferrenha. Depois que Turner se foi, perdemos nosso defensor. Eu juro, Hazel, eu quero voltar para você como um herói. Agora que o Pearson está no comando, eu posso não voltar para casa. Feliz Natal, Turner. Ah, e Turner? O Pearson transformou o garoto da fazenda aqui em cabo. Imagino o que você acharia disso. Provavelmente que você é o mesmo saco de bosta, Yelo. Não é hora disso. Ao Turner! Filho da puta sortudo. É sempre o primeiro, não é? Continua de olho em mim. Se divirta essa noite mesmo, rapazes, porque amanhã, quando o comboio passar, vocês vão estar na linha de frente defendendo ele. E o Turner não vai estar lá pra defender vocês! Calma. Você é um cabo agora, hein? É, vamos ver quanto essa merda é fácil. Vai em frente. Só me dá um motivo.
É o que eu pensei. Servi com aquele homem por 6 anos. 6! Feliz Natal, porra! Os comboios estão vindo e cabe a nós garantir que cheguem ao reino. Agora, tudo o que temos que fazer é sobreviver ao frio. E o Pearson? Belas botas, estudada. Parecem novas. Sim. Ele pegou de algum suplente. Pobre garoto, congelou até morrer. Se Pearson não fosse tão mesquinho com as requisições, eu não precisaria roubar. Tudo bem. Elas não estavam fazendo bem nenhum ao suplente. Onde está aquele garoto da fazenda que conheci? Se você souber, me avisa. Excelente Natal, hein, pessoal? Ah, é. Por que eu iria querer ficar perto de uma lareira quentinha pra minha garota? Se eu posso ficar aqui congelando a bunda com vocês. Ah, merda, ele tá vindo. Aiello, volta para a metralhadora. Sim, sargento. Sargento, algum casaco ou cobertor extra? Você parece bem pra mim. O bunker leste foi alvejado. Pegue uma caixa de munição, vai reabastecê-los. Eu levo essa munição. Aiello vai ficar sem. Bem, então acho melhor fazer em cada disparo valer a pena. O que você vai fazer quando voltar para os Estados Unidos? Terminar a faculdade. Gostava dos estudos. Sério? O que você estava estudando? Física. Estou ficando sem munição.
fazendo por essas bandas? Consegui munição, caras. Olha aqui. Ele é o velho Papai Noel. Põe debaixo da nossa árvore. O que trouxe? Chocolate? Meias secas? Merda! Chucrutes na colina! 12 horas! Tá emperrada! Daniels, acabe com eles! Era isso? Procurem por mais. Tem outro! Belo tiro, Daniels. Aquele chucrute não volta pra informar nada. Como diabos eles estão passando pelo 88º? É melhor você verificar na tenda de comando. Fiquem de olhos abertos! Que diabos foi isso? Isso foi a gente? Pode ser que vejamos o combate em breve, pessoal. Em linha, vamos! Preparar armas! Prepare-se para isso! O que diabos você está fazendo aqui? Volta lá! Verifique o front! Só vão embora quando me expulsar. Jura? Cabo. Tenho um presente pra você. Este é Howard. Prazer em conhecê-lo. Desculpa, eu não esperava. Trabalhar com um engenheiro tão bom? Howard fazia parte da companhia que tomou a colina. Não acredito que deixem eles lutarem. Ah, sim. Eles nos deixam até morrer. Agora, quando este comboio passar, os chucrutes vão abrir as portas do inferno. Não tínhamos reservas a caminho? Somos os reservas. Sargento, precisamos de suporte aéreo. Olha isso. Dennis acabou de lembrar que era um cara. O rádio funciona. Sim, eu não contaria com a ajuda. Nossos pilotos estão ocupados. Chegou e tem suprimentos. Pegue o que puder. Agora só precisamos garantir que esses caras cheguem no reino. É, se tiver sobrado alguma coisa. Isso é que é espírito natalino, justo. Acho que acabou. Vocês estão bem? Vou sobreviver. Eles estão nos enfraquecendo para atacar. Temos que achar o Pierce. Enquanto faço ele funcionar. Esse PC está em cima do inimigo. Ei, você é um cabo agora, porra. Comece a agir como um. Você não pode esperar que a gente vá pra lá com ele. Você é do Queens, não tem nada que já não tenha visto. Se você está dizendo... Ei, eu era um suboficial. Deixei meu cargo para estar aqui. A gente precisa ir, agora. Mostre o caminho. Está de cabeça pra baixo. Espere até eu dar um soco no seu nariz. Faça isso. Howard morre, estamos todos ferrados. Daniels, vamos. Deixa o cruz em fim. Até o rádio! Daniels, me ajuda a pegar o rádio! Deixa comigo! Ele está destruído!
Isso vai levar um tempo! Mantenham eles ocupados! Falar é fácil! Atenção, Howard! De olho nas árvores! Chucrutes chegando! Cobertura! Merda! Arremessando granada! Somos alvos fáceis aqui! Estamos cercados! Preciso de mais tempo! Howard, na frente! Mas que porcaria! Estou sob ataque! Tem tropa aqui na floresta! É melhor esse rádio valer a pena! Jogando granada! Quase terminamos! Robert Joe! Robert Joe! Aqui é o Dagwood White 5, solicitando suporte aéreo próximo. Câmbio! Copiado, Dagwood White 5. O suporte aéreo já está designado para suporte aos bombardeiros. Sem estimativa de tempo, câmbio. 509, aqui é o comando. Temos um pedido de emergência para o suporte aéreo. Junte o seu esquadrão quando atingir a área alvo. Copiado, ajustaremos quando esses bombardeiros estiverem em segurança. Mudança de curso concluída. Estamos a 3 minutos da localização do alvo. Vamos manter os bombardeiros livres. Ataque antiaéreo a caminho! Fazendo manobras evasivas para evitar artilharia. Manter formação. Fiquem na cola dos grandões. Está limpo. 16 quilômetros do alvo.
soldados. A retaguarda. Bombardeiros em segurança. Estamos prontos para o suporte aéreo. Copiado, 509. A infantaria inimiga e os veículos blindados estão com a 9ª divisão blindada. Câmbio. Rover Joe! Aqui é o Dagwood White 5. Estamos sendo atacados. Onde diabos está o suporte aéreo? Aguarde, Dagwood White 5. A aeronave chegando a 80 km de distância. Câmbio. Vamos embora daqui! Vamos! Andem, temos que voltar para a linha! Vai! Eles estão bem atrás de nós! Que o rádio funciona! O suporte aéreo está vindo!
granada de fumaça lançada! Aguente firme, amigo! Ele se foi! Inimigos chegando! Ei, Daniels! Preciso de você aqui! Fiquem de olho naquela árvore! Atenção! Os chucrutes vão voltar a qualquer momento! Vai! Pra criatura!
bateu a cabeça. Andem, vai chover fogo no céu. Merda, você tá bem? Me dê a sua pistola! Não temos tempo! Você trouxe essa arma! Nossos P-47 chegaram! Se abaixem! Tempo, o Pearson perdeu o juízo. Não, isso eu não sei. Ele receberá uma medalha por isso. Bem, não foi tão ruim. Temos sorte de estar vivos, por enquanto. Daniels, esses chucrutes vão ser interrogados. Sim, sargento. E ande logo com isso. Ei, já vi esse olhar antes. Foi pouco antes de Casper. Estamos só. Apesar de todo o esforço do Pearson em tentar nos matar, podemos defender o comboio. O Pearson não é mais o mesmo. Posso sentir que também estou mudando. Mas não posso me deixar levar. Quero deixá-lo orgulhoso, irmão. Nossa, Peter. O que ele quer? Nossa. Peter. Aqui. Cacete, o que tá fazendo, Zuz? Não se mete, sargento. Como é que é? Hein? Como tá, hein? Que tal isso? Muito melhor. Seu filho da... Sargento. Ei, fica fora disso. Ei, para! Mitchison! Ele não vale a pena! Daniels! Chucrute idiota! Por que você correu? Deve estar escondendo alguma coisa. Filho da puta estava escondendo isso. Me dá isso. O que essa merda diz? São ordens para plantar explosivos na ponte em Remagen. O armamento vai ser carregado em caminhões em 8 quilômetros ao norte daqui. Se estou lendo certo, é a última ponte que corta o Reno. Olha que interessante, Fritz. Caminhões inimigos com explosivos logo passarão por aqui. Eles não podem chegar ao Reno. O Pearson mandou a gente bloquear a estrada derrubando estas árvores. Onde o Pearson se meteu? Deve ter se enfiado num buraco com o detonador. E o uísque dele. Sabe o que mais deixa você bêbado? Hipotermia. Não, se não pararmos. Styles, siga com o grupo do Pearson. Sorte a minha. Daniel, Zuzman, fiquem comigo enquanto coloco a última carga. Daí emboscamos os caminhões. Pode deixar.